Deus está trabalhando no silêncio em sua vida. Tem momentos que a gente se pergunta, né? Por que que Deus entrou em silêncio? Será que eu desagradei o coração dele? Será que Deus está com raiva de mim? Será que ele está me castigando de alguma forma? E Deus manda dizer para você agora: acalma o teu coração. Esse silêncio que você tem ouvido aí neste lugar é um sinal de que Deus está trabalhando onde os teus olhos não podem enxergar. Deus, ele fala para você nesta hora: não se sinta desamparado, que essa obra é silenciosa. Sabe para quê? Para que verdadeiramente barulhenta seja a tua vitória. Você crê nessa palavra? Declara aí nos comentários: eu creio na palavra. Eu creio na palavra. Eu creio na palavra. A Bíblia vai nos dizer que um certo dia, Salomão, dando início à grande obra que Deus lhe confiou, a Bíblia vai nos dizer que na obra que ele fazia não se escutava o barulho das serras, do machado, não se escutava nenhum barulho de ferro. Sabe o que isso significava? Que as coisas já vinham prontas e se encaixavam na obra que Salomão estava fazendo. Deus manda dizer assim para você: aquieta o teu coração, que as coisas estão sendo preparadas em outro lugar, para quando chegar no teu cenário só se encaixar. É por isso que não tá gerando barulho, é por isso que você não tá escutando muita coisa, mas Deus manda dizer que verdadeiramente barulhento vai ser a tua vitória, a tua comemoração, a tua celebração. O trabalhar por vezes vai ser silencioso mesmo, o trabalhar por vezes, ei, vai ser em silêncio mesmo. E Deus manda dizer para você que estava se sentindo esquecido por Deus: declara essa palavra para mim, declara aí essa palavra para mim. Deus manda dizer que no silêncio ele está trabalhando. Deus manda dizer que de forma silenciosa todas as coisas na tua vida ele está encaixando. Apenas aquieta o teu coração e observa que uma grande obra Deus está executando. Deus manda dizer para você: nada ficará como antes. Deus manda falar para você: nada será como antes. Porque esta obra está sendo feita em silêncio pela mão de Deus para mudar por completo a tua vida. E Deus manda falar para você: ei, esse silêncio vai ser quebrado com um grande brado de vitória. Esse silêncio vai ser quebrado com uma grande comemoração de coisa extraordinária que Deus vai trazer para a palma da tua mão. Esse silêncio, sabe, que está te afligindo, será quebrado com uma grande celebração. Porque quem olhou para você e achou que nada estava acontecendo vai se surpreender quando ver esta obra que Deus está executando em silêncio na tua vida se manifestar. Quando ver essa obra completa, quando ver esse projeto concretizado, Deus manda dizer: aquieta o teu coração, porque no silêncio ele está a trabalhar. Declara aí nos comentários: Deus trabalha no silêncio. Declara aí: Deus trabalha no silêncio. Mas Natália, o que me inquieta é que eu queria uma resposta. E você acha que silêncio não é resposta? O silêncio é uma grande resposta. O silêncio de Deus significa: espere, eu estou trabalhando. Espere, eu estou preparando. Espere, eu estou fazendo. Espere, eu estou te honrando. Você está entendendo? Deus está te respondendo no silêncio. Declara aí: o silêncio também é resposta. Querido, quando a gente está sensível a Deus, ao agir, ao mover de Deus, a gente entende. Deus te trouxe aqui para você entender isso. O silêncio dele também é resposta. É ele dizendo: espere, que eu estou executando. Espere, eu estou operando. Espere, eu estou trabalhando. Espere, que daqui a pouquinho é você quem vai estar comemorando. E talvez tenha alguém que está dizendo: mas Natália, você não está tendo noção do que eu estou vivendo. Eu estou vendo o inimigo por vezes festejar. Eu estou vendo alguém sendo usado pelo inferno comemorar. Porque parece que na minha vida nada está acontecendo. Porque não se escuta barulho de nada. Parece que está tudo paralisado, tudo estacionado, estagnado. Deus manda dizer assim: deixa o inimigo se alegrar agora. Enquanto no silêncio Deus está preparando coisas grandes para a tua vida, porque daqui a pouquinho é você quem vai festejar, é você quem vai comemorar. Declara: eu vou comemorar vitória. Declara aí nos comentários:
Eu vou comemorar vitória. O inimigo pode até rir hoje. Ele pode até se alegrar hoje por achar que nada está acontecendo, mas no silêncio Deus está fazendo e também está te respondendo, lhe dizendo: espera. Eles podem até se alegrar agora, mas quem vai comemorar é você. Quem vai comemorar essa vitória, quem vai comemorar esse milagre, quem vai comemorar essa realização que está vindo da mão de Deus para a tua mão, é você. Em nome de Jesus, aquieta. Tem alguém que estava aí, ó, com o coração na mão. Você estava numa aflição tremenda. Porque você estava dizendo: Deus não está me respondendo, Deus não está falando comigo, Deus não está fazendo. E papai está dizendo assim: no silêncio as coisas estão acontecendo. E ei, deixa ele trabalhar do jeito que ele quer. Ele confunde o inimigo pensa que nada está se realizando, e na realidade, Deus já está preparando o dia da tua vitória, o dia do teu milagre, o dia da tua celebração, o dia da tua comemoração. Eu quero profetizar sobre você: vai ter festa, porque tem algo extraordinário que está vindo da mão de Deus direto para a palma da tua mão e está vindo em silêncio. Ei, para o inimigo não atrapalhar, para o inimigo não investir contra, para o inimigo não atacar, Deus manda dizer para você: ei, prepara aí o teu coração, que algo em silêncio está sendo feito pela mão de Deus. E de surpresa o inimigo vai pegar. De surpresa. O inimigo pensa que nada está acontecendo. Daqui a pouquinho você vai estar comemorando lá, cantando vitória, pegando a chave, assinando papel, passando pela porta, e ele não te impedirá. Você crê? Toma posse, recebe. Toma posse aí dessa palavra, confirma aí nos comentários com o teu. Amém. Amém, queridos. Glórias a Deus. Deixa eu orar juntamente com você. Coloque aí teu pedido, coloque tua petição, coloque teu pedido de oração, que eu quero clamar contigo nesta hora. Amém. Você ora daí, eu oro daqui, juntos nós obtemos vitória. Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer o teu santo nome. Deus, obrigada. Obrigada por trabalhar na nossa vida, por vezes em silêncio. Obrigada por nos responder em silêncio. Até o teu silêncio fala conosco. O teu silêncio nos anuncia que algo está sendo feito e que nós não podemos ver agora, mas que vai chegar, que nós temos que esperar pelo teu agir, pelo teu tempo, pelo teu trabalhar. Deus, o inimigo pode até estar rindo desta pessoa hoje, mas é ela que a vitória vai comemorar. Declaro e profetizo que algo está vindo da mão de Deus direto para tua mão. Te prepara, porque motivo de alegria será. Meu Deus, eu não sei o que ela está escrevendo nos comentários, o que ela está te pedindo, colocando no altar, mas quero unir minha fé com a fé desta pessoa agora e quero te pedir: opera, entrega, faz, Senhor, trabalha, Senhor. Entrega este milagre na palma desta mão. Assim eu te peço em nome de Jesus. Se você crê e ora comigo, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Glórias a Deus. Olha só, marca três pessoas para ouvir essa mensagem com você hoje, tá? Não esquece, deixa curtir e compartilha com alguém. Beijo grande no coração, fica na paz de Cristo. Amém.